Uma das grandes coisas chaves do alcoolismo é, se for por conta própria, demorar para perceber que precisa mudar. O familiar costuma perceber primeiro. Só que se ele ficar perdido nessa história de decepção, de olhar para o outro, mas ele é um decepcionante, ele me decepciona. O que gera essa dinâmica? Uma pessoa forte, provedora, que poderia suprir, contra uma pessoa fraca, insuficiente, que está precisando das coisas que o alcoolista não dá, porque ele é um forte, poderoso e decepcionante. Quando, na verdade, ele não é tão forte, poderoso, e você também não é tão pequena. Ele está doente, ok? Talvez até pesado para ele carregar certas coisas. Uhum. Esperar do alcolista coisas de uma pessoa normal, quando o alcoolismo está ativo, não é uma coisa realista. Então, quer dizer o quê? Você estava fazendo um pedido e a pessoa te decepcionou, mas talvez por trás daquilo, de ela não ter feito aquilo que você gostaria, tinha algum obstáculo, que se não for levado em consideração, você perde a oportunidade de poder superar isso de uma forma mais construtiva, realmente. Superar isso. Se ele quiser viver com quem ele ama, sóbrio, se ele quiser superar, ajudar, fazer quem ama parar de beber, ele pode fazer isso. Agora, ele tem responsabilidade pela escolha de fazer isso ou não. Né? Esse é o problema da liberdade, né? Ela traz também um peso. Porque o familiar tem a oportunidade. Se ele começar a mudar, ele pode realmente mudar toda a história da vida daquela família. Não só a própria história. Na medida em que ele quiser, isso vai ser uma ferramenta para ele acelerar, para acelerar a jornada. Né? Isso vai ser algo que ele precisa entender para não deixar isso paralisar ele na jornada.